gente não é mais criança. Nem adolescente. Então a gente fica onde? Eu tinha uma ideia. Qual não foi que só que encolheu? É, vocês não acham que vocês já estão meio grandes pro porquinho? Vocês são muito novinhos pra ficar aqui na quadra. Vaza. Eles já não são mais crianças. Você tá maquiada. Você também. Mas ainda não são adolescentes. Você vai sair com Sansão? Eu pensei que ele podia ser o mascote do clube. E nessa fase cheia de descobertas... Fia, vem. Um mistério vai rondar a turma mais querida do Brasil. Foi você! Esse é o babado do ano. E eu preciso saber como isso aconteceu. Bem-vindas à Mansão Frufru. Então quer dizer que você fingiu ser do Clube Frufru só pra ajudar a Mônica? Acho que eu já vou indo, tá? Um diário? Sim. Isso é perfeito! Não vem, Denise, não foi eu. É o que a gente vai descobrir. Onde a gente tá indo? Confia em mim. Lindo. Você promete que a gente vai dar a melhor festa da história do bairro do Limoeiro? Sim. Ai, sou a Brutamontes! Os personagens de uma vida toda. Numa série pra todas as fases da vida. Fofoca velha. Minha mãe disse que eu tô ficando parecido com você. É isso, é bom? Ser uma frufru não é fácil. Você pedindo um plano pra mim. É claro que eu posso fazer. Mãos na massa! E que vence o melhor? Turma da Mônica, a série. Só no Globoplay.